rapaz, é gente demais. Aí não tem condições não, é gente. Tá chorando, é? Quem não chora não mama. Para de chorar, rapaz. Rapaz, dá um tomzinho aí, cara. É muita gente, é muita moto, é muito carro, é muito voto. É muita gente, é muita moto, é muito carro, é muita gente, é muita... A gente confiou, abriu o coração, e com o trabalho veio a confirmação. Arthur Nogueira melhorou de verdade. Com o Garcia começou um novo tempo pra nossa cidade. Com sensibilidade pra ouvir a gente, capacidade e valentia pra tocar em pé. Resultado que todo mundo vê, é um futuro de progresso. Arthur Nogueira para todos, é pra frente, é pra valer. Pra cidade não parar, é 22. Eu me dediquei e por nações sofrer.